com você ao meu lado, nunca vou estar sozinho. Me sinto abençoado por Deus ao encontrar o amor da minha vida e a melhor companheira que Ele poderia me reservar. Que passa, vem me mostrando o porquê eu te amo e por que estamos aqui hoje juntos nesse momento. O carinho, a atenção, o respeito, a paciência, né? Então, nesse dia, nesse momento, prometo o resto da minha vida a você, que sempre acreditou em mim. Prometo te amar, te respeitar, te proteger e sempre estar ao seu lado quando você precisar. Te dedico toda a minha vida, toda a minha história, tudo que sou. Te amo. Casamento feliz. Engana-se quem imagina um casamento sem falhas, sem conflitos e sem desafios. Um casamento feliz é aquele que existe tudo isso e mais um pouco. Sabe por quê? Porque a cada falha você exercita o perdão. E perdoar, ceder, voltar atrás, exige sabedoria. E então, cada vez mais, você se torna sábio. A gente ama muito vocês, eu amo vocês. Para mim, não tenho palavras para descrever o meu sentimento de ter amigos como vocês, amigos verdadeiros, pessoas de um coração enorme. Amamos vocês, sejam muito felizes. Que eles sejam bem-sucedidos em tudo aquilo que fizerem, em tudo aquilo que colocarem em suas mãos. Que seja um lar feliz e uma família forte. Desde já, abençoamos os filhos que nascerão dessa relação.
abençoamos seus filhos e os filhos dos seus filhos. Esse é o nosso desejo de coração.